Boa noite, Big Brother. Boa noite, Angola. Eu trago aqui o meu quadro. Todo ele feito com produtos da Delícia, não é? Como podemos ver aqui. Este quadro representa uma guitarra. Inspirei-me exclusivamente na minha guitarra e nos sons bonitos que ela tem disponível para todos os bradas dentro da casa. Nesta guitarra, na sua barriga, encontramos o logotipo da Delícia e esta palavra deliciosa, Delícia. Boa noite, Angola. Boa noite, Big. Esse é o meu quadro, no qual eu me inspirei no logotipo da Delícia e uma garrafa de maionese. A garrafa de maionese que fiz com pequenos desenhos de maionese que tive lá, daqueles que o Big deu, não é? E que deu nessa garrafa maior. Aqui, no logotipo, usei vários produtos, como a manteiga Topper, o Yum-Yum e o ketchup Delícia e também a Delícia maionese. E aqui, escrevi Delícia, letras maiores, que é para facilitar a visibilidade. É tudo. Muito boa noite, Big, e boa noite, Angola. Eu fiz o logotipo do Big Brother porque eu gosto muito desse logotipo, os olhos do Big Brother. Adoro. E eu me inspirei nisto através de uma única exclusiva marca Alpro, que é o sumo. Só utilizei aqui sumo. O sumo da Alpro, de vários tipos de sumo que eu tenho aqui. E acrescentei aqui o Big Brother Angola. E no seu lado tem aqui a manteiga Topper. Manteiga Topper, e escrevi em Delícia com a maionese. E...